Get ready for the next battle. Isso vai acabar me dando tendinite, mas tudo bem. Perder select sem querer, velho, é burro. Não! 30 anos de curso errando essa porra, hein? Muito burro. Beleza.
Como é que eu salvei tempo nessa brincadeira, velho? Foi horroroso isso aqui. Enfim. Ok, vambora. Como é que eu tô indo rápido nisso? Não. Toma, puta. Não, que triângulo, porra. Valeu, Kenshin. Trocou a cor do Nick? Se fudeu. Cara, queria ser hora. Eu não diria que é algo que. Ai. Toma. Ok. Bom, é agora que vem o time save, né? Aí me vem um cara, né? Que dá chute. PC melhorou? Vamos ver. Não, que pra trás, era pro lado, porra. Porra, é claro que esse filho da puta pega, caralho, Bruce, porra. Ah, nem o maluco meteu um Shoryuken, velho, eu não creio nisso. Fala, PC melhorou? Aparentemente sim. Aparentemente sim. Tem que testar com o Shanta aí de novo. Para, porra! Meu dedo. Deixa eu dar o soco, né, filha da puta? Eu sou um boxeador do. Puta! Sim, gold de 1 minuto, isso mesmo que você viu. Não, que agarrar, caralho. Porra, não pega, velho.
fight. Puta. Porra, me dá um Bruce Lee, né, velho? Quase que eu bati no meu fone. E aí, John, como é que você tá? Não! Caralho, que filha da puta, hein, irmão? O maluco tá no chão, não acerto, velho. Que saco, Steve. Porra, você já é um boneco bom, porra. Aí, beleza, ele manda essa. Ah, eu mereço. Tem qual dificuldade essa categoria? Não tem dificuldade, o Kenshin. É uma dificuldade pro padrão, tá ligado? Os primeiros bonecos parece que tá no fácil. Mas tipo assim, dificuldade em Tekken, basicamente, tipo, o boneco ele faz comando complicado que nem um ser humano faria. E defende mais do que deveria. E te desce o cacete. Não, mas por que o Kenshin? Você não fez nada. Só perguntando, na moral. Porra, seu filho da puta! Toma! Caralho. Não, não faz isso, doente. Caralho. Get ready for the next battle. Round one. Fight. Mas caralho, velho. Caraca, velho. Pega o soco, cara. Mereço uma porra dessa, né, velho? Se fode. Porra. Caralho, para, porra. Mano, que bonito. Caralho, Steve! Caraca, meu irmão! A título de curiosidade, eu prefiro boneco que usa pé, tá? Caralho, irmão. Puta. Pô, preciso ficar aqui... Ah, velho.
Nossa, é muito gostoso quando pega esse. Porque esse desnocaute aí, precisa, o boneco precisa estar em cima. Que isso? Você boxeador dando chute? Que porra é essa? Nossa! Que porra foi essa, irmão? Não dá, é muito lento. É muito lento. Como eu odeio o Jinpachi. Mano, por que com o Jinpachi... Por que com o Steve, o Jinpachi parece que ele tá de verdade aqui, velho? Pensei que não ia pegar. Eu esqueci do mouse, foi mal. Toma, filha da puta! Porra! Estágio 5 foi uma bosta, estágio 7... Nossa... Bebê, olha só! Que piada, irmão! Nice demais! Tá horroroso, velho. Well played não, Kishi. Foi horroroso isso aqui, velho. Tem como, muito como melhorar isso aqui. Mas valeu pelo... LWP. Ai, velho. Foi 7 minutinhos de PB. É isso. Vou tentar de novo, eu acho. Calma aí. Carlos, PB é PB. É. PB é PB, né, velho. É isso. Como diria o grande... filósofo. PB é PB, velho. 1,25,10. Olha o emote do Mario aí. Bom, melhor do que 14 minutos, que é o tempo que eu tinha, né? Eu apanho que nem condenado, mas tudo bem. Agora, tipo, pelo menos tá mais aceitável. Menos de 10 minutos. As speedruns desse modo aqui geralmente duram menos de 4 minutos, aqui, gente, pra ter uma ideia. Menos de 4 minutos. IGT, tá? Que é esse tempo aqui, ó. Menos de 4 minutos disso aqui. Porque o tempo da vida real aumenta um pouquinho mais. Eu só de sempre ganhar sempre disso. É, velho, pog. Ai... Tá... KO? Não entendi. Tô iburo. Uma hora você chega lá, é. Uma hora eu chego lá, pô. Ô, irmão, eu já tive um PB no Steve, então... É isso. Vou mandar esse 9 minutos aí. Agora vamos mudar de personagem, né? Ok. Get ready for the next battle. Skin errado, calma aí. Battle.
Opa! Você tá olhando individual level, ô Kenshin? Que é a categoria que eu tô correndo individual level, no caso, né? Que é a Time Attack. Tipo assim, você, como é individual level, só mostra o WR, tá ligado? Ou quem tá com, tipo, com tempo igual do WR, etc. Porque o Tekken 5 nas boards principais é dividido em um MD, que é o disco de USP, de PSP, no caso, que é o disco do PSP, que, né? E tem PPSSPP, que eu tô jogando, né? Que é o que eu tô jogando, que é o emulador de PSP. E tem digital, né? Que é o memory card do memory stick do PSP. Isso e as categorias, né? Que tipo, ah, desbloquear tal, tipo, desbloquear o cinema inteiro, por exemplo, assim. Ah, chegar até o maior patente do, tá, do arcade, por exemplo, também. Aqui ataque, time attack. Vamos lá, né? Nina Williams. Aliás, dá pra ver o relógio em cima do tempo? Ele tá bom, velho? Calma aí que deu. Dá sim? Então, beleza. Pensei que ele não daria pra ver muito ver assim, muito bem, mas tá dando pra ver, então tá show. Eu pensei em botar um digital mostrando o dia e a. O mês e o ano, mas. Não tive a capacidade de achar algo que fizesse isso que eu queria. É, tá um tempo aceitável, vai. Esperando o pessoal começar a defender golpe até dizer chega. Tafarel, foda-se. Segura essa aí, Tafarel. A Nina é gostosinha de jogar, velho. Tinha esquecido disso. Só esqueci de splitar, né? Tava tão gostoso de jogar que eu até esqueci do tempo, velho. You
Eu esqueci do tempo, velho. Eu tô apertando espaço, eu tenho retardo. Eu tô perdendo espaço pra sair da animação de que ele me agarrou, velho. You win. Get ready for the next battle. Round one. Bruce, estágio 6, perdemos. Ou talvez não. Tá jogando no teclado? Sim. Ok, calma. É a primeira só. E é Bruce. Jogar jogo de luta no teclado. Eu não tô achando o tech tão difícil assim, não. Claro, morri. Get ready for the next battle. Round one. Fight. You round two. Fight. Puto. Ah, eu lembrei que tipo de boneco vai ser um porre com a Nina. Isso aqui foi um engrossamento meu. No último, né, velho? Vamos parar? Toma nas bolas também. Mereço. You win. Get ready for the next battle. Round one. Aparentemente vai ser. Vamos ver. Eu ia falar que ia ser uma luta fácil, mas ainda bem que eu não falei, né? Ai.
E lá se foi. Cinco, 28,95. Ah, dá pra diminuir tranquilamente. Ainda mais com o Bruce ali, que foi. Acho que dá pra chegar a sub 4 minutos tranquilamente. 95. Aqui. Save split. Salvar. Ok. To the King of the Iron Fist Tournament. Nina Williams. Well, that's unfortunate. 0.4 foi a mesma coisa basicamente. Entendi isso aí. Por que eu fiz isso? Todas as skins do Raven. É uma skin da hora, velho. E pior que o Raven é legal de lutar com, velho. É um personagem com, tipo, golpes legais. Inclusive, eu fiz speedrun com ele e eu tô com o WR dele, por incrível que pareça. Nostálgico aqui. Eu também, a maioria da minha infância, eu tipo, jogando com o Yoshimitsu, só apertando X, foda-se. Eu não sabia fazer combo, tipo, eu só apertava X e é isso, eu me divertia assim. Tanto que eu. Nossa, eu já tomei esporro do boss do meu pai, né? Porque eu só apertava X com todos os bonecos, Jack 5. Tanto que o meu, o, tipo, Jack 5, Devil Jin. Jack 5, Devil Jin. Eu estou usando todos os meus neurônios para pensar agora, não é para lutar. É isso. Caralho, nem fudendo! Yoshimitsu, Devil Jin, Jack 5, Lee. É isso, basicamente eram todos. Tanto que eu comecei a jogar de Lee, eu descobri, fala, caraca, apertar para baixo é ficar machando bolinha. Caraca, velho.
Sou foda. É isso. Continue em nada, porra. Nina Williams. Get ready for the next battle. Bons tempos. Eu comecei a jogar com o Lee no Tekken 4, entendeu? Porque primeiramente era só Devil Jin, porque eu falei, caraca, velho, ele é muito da hora. Aí depois foi pro Yoshimitsu por causa do chute dele, né? Porque ele... Até hoje eu uso o chute dele de vez em quando. Tipo, ficou só o... Porque o chute dele é muito bom, que ele primeiro vai em cima e depois vai embaixo, entendeu? E depois que eu descobri o negócio do Lee, tipo, foi algum tempo na geladeira, Tekken pra mim, né? Porque até eu consegui o PSP. Que aí eu descobri esse jogo aqui, eu falei, caraca, tem Tekken pra PSP, moleque. E aqui estamos nós, né? Eu tenho que começar... Nossa, Lily? Primeira vez. Não lembro de ter outra Lily aqui, não. Muita coisa que eu corri... Nossa! Muita coisa que eu corri foi PSP, entendeu? Por exemplo, eu comecei a correr God... Primeiro, tipo... O jogo que eu corri mesmo foi God of War Chains of Olympus. No PSP, então, tipo... Speedrun e PSP, comigo, tem uma história bem profunda. Eu tô no time loss já, legal. Cara, que bicho nojento. Eu odeio esse bicho. Kumi Panda. Caraca. Pode... Pode pra Narnia que eu não vou sentir falta, irmão. Não tentarei pegar um hoje. Eu pedi um PS Vita, só que me deram o PSP, entendeu? Essa é a história. Pedi, pô, eu quero um PS Vita. Ah, tem PS no nome? Tá bom. É isso. Eu conheci gente que eu falo até hoje, que é muito meu amigo, por causa do PSP, por causa de Monster Hunter, entendeu? Que eu conheci Monster Hunter no PSP. Não, tá bom. Claro. Caralho, meu irmão. Sério mesmo? Sua puta. Se foder, velho. Caraca, me agarrou duas vezes seguidas, irmão. Tafarel, Tafarel, olha o carro do leite. Bom, agora aqui é onde tem o time save, né? Vambora. Olha meu man aí, ó. Eu não jogava com essa skin, não. Gelli, moço do carro do ovo. E aí, Soras, como é que você tá, chefe? Tudo tranquilo? Por favor, não drop agora. Esse aqui também, ó. Joguei bastante com ele. É um dos meus favoritos de jogar, velho. A história... Filha da puta! A história dele também é do caralho.
Para de dropar, caralho. Claro, por que não? Tudo de boas aqui. Aparentemente está indo tudo tranquilo aqui. Por favor, me falem que não virou um PowerPoint, velho. Eu acabei de perceber que essa... É sério! Caralho, Devil Jin, seu filho é de uma puta, né, velho? Ai, seu desgraçado, caralho, vou perder tempo aqui. Vambora. Vambora que ainda tem um de empate. Foi um, vambora. Ah, é 4,42, olha, que maravilhoso. Tem como diminuir muito mais isso. Tranquilamente. Eu não sei se sub 4, mas... Ah, show de bola. Tô felizaço. Que bom que tá de boas aí, Soras. Deixa eu anotar o tempo logo, né? Antes que eu esqueça. 4,42,61. 4, 42, 61. Deixa eu dar um reset, né? Aí salva splits também. Tá, agora vamos. Nossa, foi o terceiro melhor tempo aqui desse save, no caso, né? Aí. Apertei o botão errado. Aí, ó. Aqui temos o pau. Enfim, velho. É que os tempos com o Steve, tempo horroroso. Só esse último aqui que ficou legal. É que os tempos com a Ana, que foi um perrengue, né, pra diminuir isso. Aí chegou nos 5 minutos, beleza. Aí a Nina foi mais tranquila, é isso. E o Lee aqui, ó, como é meu main, ó, 3 minutos. É o WR, inclusive, só que os caras demoram pra aceitar lá, não sei porquê. Vou aproveitar e pegar esses tempos hoje e mandar pra lá. Vamos ver, characterizar. Mais dinheiro foi a Ana.
Aqui a Nina, o Jack Five. Aí, será que tu usaste o Steel Fox? É claro, né? Foi o que eu mais tentei usar. Ana, Lee, Nina, Hoarang, Jack Five, Christie, Lily e depois vem rapaziada. Vamos jogar com um boneco diferenciado. Estrelinha, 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 estrelinha. A pesada, velho. Oxi. Oxi, caralho, velho. Pela lá, Robinho, foda-se. Põe na bola, juiz. Nossa. Que muito divertido jogar. Eu não gostava da Christie. Eu acabei de fazer um golpe que eu não vi. Eu olhei o chat na hora. É isso. Ó, tô percebendo a diversão aí, ó. Ó, divertido, ó. Aí, ó, Kenshin. Aí, ó. Divertidíssimo, olha, ó. Estou machando um botão e estou me divertindo muito aí, ó. Ai, ai, velho. Que bom. A título curioso, eu sempre achei a Nina e a Christie bonita, velho. E a título de curiosidade, a Christie tem 19 anos. A Nina tá nos quarentão. A Ana também. A Asuka, a Asuka tem 17 e a Lily tem 16, 17 por aí também. Sim,
Sendo bem sincero, essa skin da Christie é a única que eu. Mano, ela. Lembra daquele filme que saiu do Tech? Aquele live action? Lembro. Com certeza eu lembro. Eu assisti, meu primo trouxe em CD ainda, velho. Eu era fãzaço. Para de. Velho, muito mano. Ela te. Oh, velho, como é que não ri disso, velho? Oh, velho, como é que não ri disso? Ai, ai, mano, eu lembro sim, velho. Eu acho que eu curti na época, tipo assim, ah, falar. Tipo, divertidinho, dá pra passar o tempo, tá ligado? Na época eu não tinha senso crítico, então, tipo. Eu achei legal o filme. Talvez hoje eu assistindo eu ache uma bosta. Até porque eu sou um chato. Caralho, velho. Bom saber, ela entra em um modo, ó. Oi, bebê. Brincadeira, pô. Pegadinha do malandro. Toma, ventilador de chão, moleque. Quando ela fala que é uma surpresa e você não espera nada parecido com isso. Mano, eu queria muito fazer esse ventilador que ela faz, velho. Eu queria saber fazer o que eu tô fazendo, né? Um pouco burro, né? Como é que faz o ventilador? Eu não sei. Não. Não é esse ventilador, eu quero outro ventilador. Mas eu acho que dá. Ai, meu céu. Ai. A skin do X é diferente. Essa aqui eu acho bonito também, velho. Não sei se. É. Eu comentar um negócio ia ficar meio estranho, mas tudo bem. Olha só, gente, ela é brasileira. Vamos botar negócio de carnaval. Por que ela do nada ficou loira? Ah, essa florzinha ficou show. Ah, brinco. Esse brinco é. Negócio de carnaval também. Opa! Fashion bra. Ah, ela não tá sutiã. Justo. Aí. Se tá com um, tá muito sutil. Não tá não. É isso. Caracas, é isso. Cadê o pandeiro? Fishnets red, fishnets black, fishnets. Nossa, white ficou horroroso. Mônica do céu.
Vermelho ficou mais sutil e preto também, velho. Mas caraca, branco ficou horroroso, velho. Calma aí. Olha o pandeiro aí, ó. Esse pandeiro me pegou no mal. Bom, vamos apanhar de Christ, né, velho? Isso. To the King of Iron Fist. Eu devia botar alguma opção pra escolher roupa. Tipo, ah, escolhe X da Christ, tá ligado? Escolhe quadrado da Christ, mas enfim. Agora. Talvez outro dia. Christy Montero. Christy Monteiro, porra. Já começamos bem. Toma. Não foi ruim, não. Podia ser pior, inclusive. Perfect. Mano, é gostosinho jogar com a Christ, não vou mentir não, ué. Foi por isso que eu comecei a jogar com ela, né? Eu sou um pouco burro. Mano, é meio surreal você pensar que uma menina que, tipo, tem 60 kg, vai. Consegue levantar um robô de uma tonelada, é isso. Acho que é X, velho. Beleza. Mano, eu quero. Demorei um pouco pra splitar, vai dar errado, enfim. Com seu filhote é aceitável, é. No caso é uma canguru, porque no final da história dela mostra ela encontrando um marido que tinha fugido. Tipo, o pessoal. A mãe e o filho pensaram que ele tinha morrido, mas não tinha morrido. Só ficou tranquilão já. Vamos virar ventilador aí, chefe. Tá difícil? Agora espetei muito cedo. Me lembro, eu tenho que lembrar depois de. Não, para. Cara, eu preciso parar de. É isso. Toma. Eu não gostei muito da Júlia, não, sendo bem sincero. A Júlia é basicamente Michelle Chang. Como ela não morreu, né? É isso. Eu vou ter que limpar o 4 e o 5. 4 e o 3.
O 5 acabei de jogar, né, burro? Cara, é impressionante que, tipo, é até fácil demais jogar com a Christie, velho. Acho que era essa a intenção, inclusive. Se não me engano, o pessoal que fez o Tekken fez a Christie e o Ed para ser, tipo, uma entrada, tá ligado? Claro que ia ser Armor King, né? Por que não? Filha da puta. É X. Acho como vem. É, velho. Eu prefiro a Dragon Nest, mas essa aqui também é braba. Não, é Those Who Goes to Raven. Those Who Goes to Raven. Isso, é o nome da música. Que é a música... Essa aqui eu acho maravilhosa, velho. Foda-se. Maluco que basicamente é um conjunto. Vai apanhar pra caralho. Claro que vai. Eu acho impressionante que é só o bot que... Nossa! Toma! Curto Silent Hill? Curto. Eu já eu quase corri o Origins, na real. Toma, puta. Eu quase corri o Ward, só não corri porque preguiça mesmo. Não tem nenhum outro motivo, não. Dei mole pra caralho. Ser mordido pão, muito bom. Pô, de empate, não defende não, caralho. Por mim, eu corria tudo. Acho que o 4 eu não tenho interesse nenhum. Homecoming eu acho uma desgraça. Ué, é claro que eu ia apanhar justo pro set pele, né, velho? Mano, eu sou um ventilador de chão e o cara tá conseguindo me varrer com o chão, velho. Morri. Sabia. Essa bola de fogo sempre... O meu cérebro desliga. Fácil. Tem pra PC, sabia? Você pode olhar lá no Abandonware, porque já que a Konami tá com o foda-se, né? Pra franquia delas. Bom, já sabemos que eu tenho uma time save aqui no Gimpash, né, velho? Eu preciso
É Konami, né, velho? Não, eu quero 5 minutos pelo menos, vai, velho. Olha, bom, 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 mais ou menos, pra caralho. Nunca vou pensar pra jogar no meu Castlevania de lado. Eu gosto bastante de Metal Gear. Abandonaram o Metal Gear 4 lá no PS3 e foda-se também. Eu vou correr de novo, só salvar aqui. Aqui fecha. Seis, 35, 30. Save split. Tô com Phantom Pain aqui, até agora não joguei. Saiba que ele tá não finalizado. Pera, quem? Ah, Chris. Cara, não tira MG4 na né? Vai ver se aí, Dodô. Como é que você tá? Na época que saiu, eu queria muito jogar. É um bom jogo. Christy Montero. Eu queria jogar Metal Gear Solid 4. Nossa, não passei do stage 1 ainda. Ó, pelo menos não veio no estágio 6 esse filho da puta aí, velho. Legal que ela faz esse negócio mesmo, né, velho? Piada. Agora pra conseguir outra Rumble que nem aquela. Nossa, o Raven virou pássaro mesmo, velho. Saiu voando. Oxi! Eu desaprendi a jogar com a Chris de um momento pro outro, velho. Que porra é essa? Claro, né? Por que não? Por que não vi uma bosta dessa no lá depois, né, velho? Claro, né? Porque meu ventilador de chão não tem prioridade nessa bosta. Não tem prioridade. Caraca, como eu odeio Kumi Panda.
Puta que o pariu. Para, porra. Isso, faz essa brincadeira, filha da puta. Ah, que filha da puta, dá só um chutinho. Isso, faz essas cambalhotas mesmo que todo mundo quer, velho. Como eu odeio comer panda. Filha da puta. Ah, tido de curiosidade, cada um deles tem um final diferente. Well, that's unfortunate. Round one. Fight. Opa! Na teoria é vítima, hein? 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 Olha só. Quem é vivo sempre aparece, não é mesmo? Seu robô de bosta. Irmão, você não toma dano não, velho, na moral? Beleza, irmão. Beleza, irmão. You win. Get ready well, for the next that's battle. Unfortunate. Round one. Fight. Irmão, vira o ventilador, não pergunta, não... Ai, meu Nunca do céu. Olha o ventilador aí, moleque. Meu irmão, para com essa porra, faz o ventilador, caralho. Qual o nome daquela parente do Jin mesmo? Jun é a mãe, Kazuya é o pai, Asuka é prima. Asuka Kazama. 5:56. Bom... Foi horroroso ali dos 5, 6 e 7, mas...
Deu uma melhorada no de empate. Tem como melhorar isso aqui tranquilamente, mas vamos mandar 5,56 mesmo. Eu acho. Quem mais que tem pra fazer aqui? Calma aí, deixa eu salvar os tempos, né? Por que não? Edit split, não, calma. Edit splits. 5. 56. 15. Passa 6 minutos, por que pariu? São 8 minutos na vida real, Dodô. Me refiro no jogo. É legal. É o que tem pra hoje. Bom, pelo menos não foi um tempo horroroso. Profile, rank personal. Tá em sexta aqui, ó. Tá na frente da Nina e da Ana. Até como tranquilamente. Eu não sei se tipo subir 4 minutos igual o Lee, mas. Pelo menos não com a estratégia que eu tô fazendo. Eu preciso aprender com a Christie, velho. Personal ranking. Ali, 4 minutos, pog. Não, é 3 minutos e 30. 3 minutos e 30. Bom, quem me deu mais dinheiro foi a Ana. Depois vem o Lee, depois vem o Steve, nossa. Burro. Onde, ô Dudu? Aonde que eu fiz homenagem? Homenagem, não homenagem. Aqui, characters age. Ah, Christian em quinto. Eu vou ter que interpretar o. Continuo não entendendo. Vai ter que interpretar. Não, gostei da homenagem que você fez pra mim, burro. Sim, agora, aonde está essa homenagem e o que se realmente fiz, né? Que eu não faço ideia. Comando de ataque eu não faço nenhum. Attacking Bow Strength, Gun Rush, Hard Score, Versus Survivor. Luiz pra Zodô, vai tomar no cu, Dodô. Essa recompensa é antiga, Dodô. Se você tá se referindo a ela, é antiga. Você não tá ligado. Deve ter mais de um ano isso. Essa recompensa aí. Mas não, o burro ali no. Que tá escrito ali é do nome do. Do negócio que eu botei mesmo, não é por causa de você não. Fica tranquilo. Eu acho que foi o tempo mais longo, assim, 19 minutos aqui do Steve, velho.
Não, Dodô, você não é tão especial assim, não. Sou eu, vou continuar sendo. Tá bom. Eu não fiz com a Christie. Fiz com o Jack. Salsi Jack. Fiz com o Lee. Fiz com o Steve. Fiz com a Nina. Ana. Orango. King eu não fiz. Lily. Lily. Eu comecei, mas não fiz. Heihachi eu não fiz. Asuka também eu não fiz. Essas cores eu não sei se combinou muito bem com a Asuka, não. Eu prefiro mais as coloridas, mais azul, oceano, essas porra assim. Raven eu não fiz. Devil Jin eu não fiz. E Ed Gordo eu não fiz também, não. Cara, que maluco é trincado. Eu tinha esquecido disso. Ele é muito trincado, essa porra, velho. Ah, deixa eu só dar uma esticada aqui, velho. Jogar o jogo de luta durante uma hora straight, assim, e... Nossa, velho. Fazer lá de boa noite, daqui a pouco. Vai lá, Dodô. Você vai morrer round 3 que eu sei. Mas vai lá. Christie. Essa versão eu acho ela bem mais tranquilinha do que a original, velho.
Edu, mas tá, se estiver rolando nada, vai querer jogar mensagem do R5? Sim. Eu quase chamei o Eita antes de abrir a live, mas sei lá, o Eita não tá. Não parecia estar muito a fim de jogar R5, não. Você tinha até enjoado de R5, então é. Beleza. Tem que instalar o jogo. Nossa, passou 2 minutos só, velho. Caraca, o tempo voa mesmo, né, velho? Eu não sei quanto tempo eu vou ficar aqui não, velho, sendo bem sincero. Tem uma coisa que fica escassa cada dia, é, velho. O tempo passa nas suas mãos e você, que nem a areia, e você fala, caraca, velho, mas já acabou. Mas ele está apenas escorrendo pelos seus dedos. Para, para, para. Você que vai ter que escolher, Dudu. Tô pensando aqui, velho. Acho que eu vou. Não sei se eu tento crush mais um pouco pra diminuir mais esse tempo. Tá só mais uma então, velho. Ready for the next battle. You round two. Fight.
Get ready for the next battle. I've been waiting for this. Round one. Fight. Obrigado, Kenshin. Boa sorte no que você vai fazer, velho. Me chama no Steam quando for querer jogar, vou mutar live. Valeu, Dudu, vai lá. Puta que eu pariu. Unfortunate. Como eu gosto dessa porra. Puta que eu pariu. Porra. Parabéns, filha da puta. Perdeu pra caralho, Soras. Ainda há esperança. Não, não, velho.
That's unfortunate. Round one. Puta que pariu. Já tô perdendo tempo, é isso. Nossa, que ódio essa porra. Caralho, que ódio. Que ódio essa porra. Caralho, isso me incomoda muito, velho. Os malucos defendem tudo nesta porra, velho. Para de defender, caralho. Apanha que nem bosta. Não tem o que fazer nesta porra, né, velho? Podia ter esperado, é isso. Nossa, eu já tô muito estressado, velho. Puta que pariu, velho. Ser ruim é isso. 3h45, olha. Vou fazer o seguinte, velho. Baiano de Mucudim pra liberar o estresse. Caraca, bicho. Mano, o pior é que eu não lembro se tem speedrun de Mucudim, velho. Não vou mentir que eu fiquei curioso pra ver como é que era.
Tem não, é. Mano. Onde dos careca, velho. Acho que é quadrado que é o Lee, velho. É. Eu não tenho Hair Extension ainda comprado. Essa música do menu eu acho uma bosta. Prefiro. Mano, eu prefiro mais o Tekken 5 Vanilla mesmo, velho. Eu precisaria jogar ele de novo pra. Falar, pô. Se vale, se é bom ou não mesmo, isso que eu queria dizer. Ai, ai, ai. Confia, é, deve ser bom, pô, deve ser bom, pô. Pelo menos a música. Posso confirmar. Tekken 5 é o melhor porque tem o 3 dentro dele. Change my mind. Não, pera. Qual é pior que. Não tem muita coisa que dá pra fazer também, né, velho? Porra, é essa? Nossa! Ai, ai. Podia ter deixado alguma música tocando, né? Calma aí. Essa aí se manteve intacta no porte, pelo menos. Eu gostaria de poder, pelo menos, escolher as músicas, né, velho? De ter os cenários originais, em vez de ser, tipo, tudo só um. Porque essa versão aqui, ela parece ser muito mais. Né, porca, mas. Não parece tão. única que nem o 5 Vanilla é, tá ligado?
Né, é isso. Fechou também. Olha o Drop PS. Eu tô pensando se eu faço raid ou só fecho mesmo. Porque eu tô entre duas pessoas aqui, mas uma tá com muita gente. Opa, essa aqui é. Nenhum nem outro. Continua. Continua, velho. Problem solved. Capa. E a run de Mokujin, misericórdia, velho. Mokujin é uma caixa de surpresa, velho. Você. Tipo assim, talvez eu faça Mokujin quando se pá, né? Eu não sei se algum dia vão aprovar isso, mas uma run de Time Attack com todos os personagens. Não sei como é que faria isso, mas seria bacana. Aí, quem sabe o Mokujin entra nessa brincadeira. E o pior é que eu já joguei Mokujin com o Mokujin uma vez, mas meu amigo, tipo, Combot, tá ligado? Eu, tipo, você não tem com o que fazer, basicamente, velho. Foi mal pelo que, John? Tá relaxando agora, mas foi mal pelo que? Raio do Dodô. Então, beleza. Ai, ai, velho. Ai, dá o Dodô, meu amigo. Tive que diminuir o som do PC porque eu não tava escutando. Já expliquei aí. Você falou foi mal pelo quê? Você tem que falar isso pro desenvolvedor que você bateu o tempo, né? Não pra mim. Vocês estão escutando a música ainda? Cadê o chat? Bom, mas é isso. Muito obrigado pela presença de todos. Muito obrigado, Soras, por ter ficado aí. Muito obrigado, Kenshin. Muito obrigado, Dodô, que apareceu aí. E John Tag, Don John Taggers. Muito obrigado pela presença de vocês. Realmente agradeço bastante. Obrigado por ter trocado ideia. Mas é isso, agora vou mandar vocês pra uma live de uma qualidade meio duvidosa. Mas é isso, é uma boa resto de tarde aí pra vocês e é isso, see ya!